O caso foi parar na central de flagrantes localizada no centro de Teresina. A polícia está investigando a denúncia feita por uma garota de programa que teria sido agredida fisicamente e verbalmente por este homem. O fato aconteceu exatamente aqui nesse estabelecimento comercial que funciona como uma boate noturna, frequentada por homens na noite de Teresina. O acusado de agredir a mulher que trabalha aqui dentro entrou aqui por este portão, que no momento encontra-se fechado, e aí foi ao encontro da mulher que trabalha como garota de programa, e ela lá dentro estaria na companhia de outros homens. Quando ele a viu na companhia destes homens, ele não gostou, se irritou e desferiu um soco no rosto da mulher. O caso, então, foi parar na polícia. Não encontramos a mulher no estabelecimento, mas o proprietário falou conosco. Ele me afrontou aqui. E a sorte dele... Ele já teve costume de fazer isso aqui outra vez? Não. Eu tenho, soube que ele já andou discutindo com ela. Agora bater nela... Há mais ou menos quanto tempo ele está com ela? Não sei. Não sei de prezar, não. Ela nunca reclamou dele? Não, pra mim não, porque eu não converso com elas. E a questão que ele reclamou que o carro dele tava, foi atingido, teve danos? É mentira dele. É mentira dele. O homem pagou fiança no valor de R$870 e foi liberado. O carro dele foi apreendido e ele alegou para a polícia que o veículo foi danificado pelas amigas da mulher agredida.